Olá, hoje é 4 de junho de 2004. Boa noite para você que nos assiste através da TV Câmara, canal 96 do Sistema Horizonte de Televisão por Cabo, ou pela internet, através do endereço eletrônico www.câmaraaracatuba.com.br, ou nos ouve através da Rádio Cultura M, 1340 kHz. Agora são 8 horas e 8 minutos. Eu falo ao vivo direto da Câmara Municipal, onde daqui a pouco vai ter início a sessão solene de entrega do título de cidadão araçatubense ao empresário do ramo de confecções, José Jacinto Alves Filho, mais conhecido como Zé Prego. A iniciativa do título desta homenagem é do vereador Gilberto Mantovani, o Batata. A partir de agora você vai ver alguns depoimentos de amigos e familiares que vieram até aqui à Câmara Municipal para acompanhar esta sessão e prestigiar o nosso homenageado. E nós vamos já à primeira participação da repórter Paula Todesco, que está na sala VIP da presidência. Paula. É isso mesmo, Teixeira. Eu estou aqui na sala VIP da presidência, onde várias pessoas já chegaram para prestigiar, então, essa noite em que o senhor José Prego será homenageado pela Câmara Municipal de Araçatuba com o título de cidadão araçatubense. Aqui na presidência estão parentes, amigos, familiares, enfim, pessoas que realmente gostam do senhor José Prego. E ao meu lado está o vereador Gilberto Mantovani Batata, autor do projeto, que vai falar para a gente os critérios, então, da escolha do nome do senhor José Prego para homenagear com essa honraria, que é a mais alta concedida pelo Poder Legislativo. Boa noite, vereador. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos os telespectadores da TV Câmara. Boa noite a todos os presentes. É uma pessoa muito importante para a nossa cidade de Araçatuba, para a nossa região. É um empreendedor, uma pessoa batalhadora, uma pessoa que veio do nada e hoje está aí fazendo a contribuição para a nossa região. Então, a gente fica muito contente, satisfeito, feliz por ser o autor desse projeto. Esperamos também, né, que Araçatuba hoje abrace esse cidadão e que desse casamento que o nosso amigo José Prego vai ter com a nossa cidade, que Araçatuba hoje vai adotá-lo como filho, se torne uma amizade cada vez mais sincera. E o vereador Gilberto Mantovani escolhe o nome do senhor Zé Prego com conhecimento de causa, tendo em vista que o senhor também já atuou no ramo de confecção, é isso, vereador? Com certeza. Hoje a gente está no mesmo ramo de confecção, estamos gatinhando aí, como um dia ele também gatinhou, estamos começando a nossa fabriquinha de confecção em Araçatuba, e também pelo que ele já faz para Araçatuba, né? Temos aí dezenas de pessoas vendedoras de catálogos, sacoleiras, e é uma homenagem muito justa. Estou muito contente mesmo. É importante lembrar também que o seu homenageado, ele exporta, inclusive, os seus produtos para outros países, ele não fica apenas aqui no Brasil. Com certeza, ele exporta aí para mais de 15 países aí para o mundo afora e leva o nome, né, da nossa região, da região da cidade de Oriflama, porque a gente tem que pensar grande. O que é pensar grande? Araçatuba não é Araçatuba, Araçatuba é a região. E nós que estamos aqui temos que homenagear pessoas que se destacam em Araçatuba, em nossa região. Como eu coloquei no início do nosso bate-papo, um título de cidadão araçatubense é a maior honraria concedida pela Câmara, né? Então o vereador precisa ser muito criterioso a escolher o nome para homenagear? Com certeza, a gente viu as qualidades nesse empreendedor, nesse empresário, neste amigo, né, de Araçatuba, e por isso foi votado aqui nessa casa por unanimidade, todos os vereadores aprovaram esse projeto, e eu fico muito feliz, novamente digo, de ser o autor do projeto. Muito obrigada, então, pela sua participação. Teixeira, eu volto daqui a pouquinho com outros entrevistados. É com você. Obrigado, Paula. Como nós vimos, o destaque do vereador Gilberto Mantovani pelos motivos que levaram ele a indicar o empresário José Jacinto para receber esta homenagem. Ao meu lado está o Davi Antoniassi Júnior, que também conhece e trabalha com o Zé Prego há bastante tempo. Qual seria o principal destaque dessa convivência que o senhor tem com o Zé Prego e que motivou essa homenagem aqui na Câmara Municipal? O Zé Prego é um cara muito trabalhador, muito amigo. E começamos a trabalhar junto há 7 anos, eu faço parte da empresa do Grupo Fael na agropecuária. O senhor acompanhou toda essa trajetória dele, o início do trabalho, como é que foi isso? Foi um começo bastante difícil? Conta um pouquinho essa historinha para quem está nos acompanhando. O Zé Prego veio lutando muito na vida de um eletricista com muito trabalho, que é um homem muito esforçado, ele e sua esposa Marisa, para chegar até onde ele está hoje. Qual foi o sentimento dos funcionários ao saber que ele estava sendo homenageado pela Câmara, sendo considerado cidadão araçatubense?
não deixou todo mundo muito emocionado, né? Tá certo, muito obrigado. Eu conversei com o Davi Antoniassi Júnior, que convive com o Zé Prego já há bastante tempo, trabalha na empresa Fael e viu toda a trajetória do empresário do ramo de confecções, que está sendo homenageado esta noite aqui na Câmara. A gente volta com a repórter Paula Todesco mais uma vez da Sala VIP. Teixeira, eu estou ao lado agora do vereador Sidney Cinti, que é um dos vereadores daqui da Câmara Municipal, que veio então prestigiar essa noite de festa, que é a entrega do título de cidadão araçatubense ao senhor José Prego. Cinti, como você vê então a escolha desse nome, tendo em vista que você também aprovou o projeto que concede então o título de cidadão araçatubense ao senhor José Prego? Como você vê isso então? Pois é, se você falar me perguntar o nome do José Prego, eu creio que ninguém vai saber aqui. Mas falar em Zé Prego aqui na região é como você falar do Pelé. É um cara sensacional. É um empreendedor. Um rapaz que veio de baixo. E eu jamais estaria aqui se não fosse uma pessoa que merecesse essa homenagem. E o Zé Prego, que é aqui do lado de Auriframa, é um menino que veio de baixo. Veio de baixo, ele começou na Vansil, lá com o Vanderlei, e foi ali aprendendo, e hoje ele tem um império de confecções que exporta para vários países do mundo. Eu acho que, até falei com o Zé Prego, quando eu apareci no prédio dele pela Comissão de Justiça, falei, Prego, olha aqui, ó, você agora vai ser filho de Araçatuba, você vai assumir compromissos conosco de colocar uma filial sua aqui na cidade. Ele falou, Cinti, assim que puder, assim que mudar essa lei fiscal, porque eu estou colocando uma filial em Selvilha e uma em Cidolândia, em Mato Grosso. Eu estarei aqui com uma filial da minha indústria. Então, hoje ele passa a ser nosso irmão. Eu também não nasci aqui. Eu virei araçatubense por adoção, porque ganhei dessa casa um título de cidadania, depois de ser prefeito dela. E hoje é um orgulho para mim receber esse meu amigo de tantos anos, que eu conheço desde menino, ali de Auriframa, que começou de baixo, foi crescendo, e hoje ele é um orgulho para a região toda, não só para Auriframa, mas para Auriframa, a região toda, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e do Norte. Então, é uma homenagem merecida. Eu acho que valeu a pena. Quero aqui parabenizar o Gilberto Mantovani pela ideia de homenagear esse rapaz que merece esse título e que será um dos industriais aqui de Araçatuba, Paula. Mesmo porque, se tornando filho de Araçatuba, o comprometimento com a cidade fica maior agora, né, Cinti? Exatamente, exatamente. Aí nós teremos como falar pro Prego, vamos botar uma fábrica aqui para criar aqui 500 empregos para os nossos irmãos araçatubenses. Eu tenho certeza que ele vai atender, porque essa lei fiscal está mudando e Araçatuba é um celeiro para ele. É um centro industrial que tem um grande aeroporto, que tem uma rodovia duplicada, que tem uma hidrovia e ele tem visão de negócio, visão de futuro. Prego, seja bem-vindo, nosso irmão querido, você que veio de Auriframa para cá, seja bem-vindo, o nosso mais novo irmão a partir de hoje. Muito obrigada, então, pela sua entrevista. Só lembrando, então, que o Grupo Fael hoje está dividido em 3 unidades. Uma delas fica em Auriflama, que próximo a Araçatuba, uma em Cidrolândia e a outra em Selvíria. Teixeira, eu retorno com você. Obrigado, Paula. Ao meu lado está o comerciante João Vicente Canovas, que também tem uma amizade, uma longa amizade com o Zé Prego e convive com ele em Auriflama. João, o que você diria da principal característica do Zé Prego? Ele é um bom amigo, ele é sistemático? Como é o amigo Zé Prego? O Zé Prego, a gente é amigo desde criança, de outras datas, né? E o Zé Prego é aquele amigo, se você precisar dele, a hora que for, cedo, de noite, o que você precisa dele, você, os funcionários dele, qualquer coisa que precisa dele, está sempre à disposição. Pela trajetória dele como empresário, ele também é competente e arrojado? Não, ele é competente e arrojado, a gente conhece a vida do Prego, ele veio do nada, ele e a Marisa começou pequeno, hoje são grandes industriais, respeitados, a gente sempre viaja com ele e vê as coisas que ele tem feito. Bom, eu vejo aí que o senhor tem o botão do Rotary Club, o Zé Prego também é rotariano, e o trabalho no Rotary, como é que é o Zé Prego nesse trabalho que é desenvolvido pelo Rotary, que a gente sabe que é um trabalho bastante importante, também na área social? O Zé Prego desenvolve um bom trabalho de companheirismo no Rotary, e sempre que precisa o Zé Prego, a Marisa, na Casa da Amizade, são bons companheiros, e o Rotary sempre está fazendo alguma coisa em prol da comunidade, e o Zé nunca deixa de fazer a parte dele. Como é que o senhor se sentiu ao saber que o amigo Zé Prego estaria sendo homenageado esta noite aqui pela Câmara?
a gente fica muito contente, né? Porque é uma cidade, eu sou nascido aqui, eu sou filho de Araçatuba, então a gente fica muito contente, sabendo que agora ele também é filho daqui, então a gente vem em nome dos amigos, fica muito feliz e muito, muito contente com esse título que ele vai receber aqui hoje. Muito obrigado por sua participação. Lembrando que você está assistindo aos momentos que antecedem a sessão solene de entrega do título de cidadão araçatubense ao empresário José Jacinto Alves Filho. Empresário este que é do ramo de confecções e tem importante trabalho desenvolvido em Araçatuba por conta dos empregos indiretos que ele acaba gerando por conta de sua indústria. Nós vamos mais uma vez à participação da repórter Paula Todesco, direto da Sala VIP. Teixeira, eu estou ao lado agora do senhor Vanderlei Lima, que é funcionário da empresa Fael. Já faz 8 anos que ele convive com o senhor Zé Prego e vai contar pra gente agora como é que é, então, o senhor Zé Prego como patrão. Boa noite. Boa noite. Também nossos cumprimentos a quem nos acompanha pela TV Câmara. É um prazer a gente poder estar presente nessa solenidade pro Prego. Nós o chamamos assim porque temos esse carinho e ele gosta de ser chamado assim. E especialmente porque o Prego, nesta sua batalha, nesta sua luta, tem se tornado este homem empreendedor, homem de trabalho, incansável, não mede esforços para que leve adiante o projeto que ele tem na cabeça, que é constituir esse grupo Fael. Como você dizia há pouco, já são 3 empresas de confecção e também uma agropecuária. Essas empresas juntas geram hoje aproximadamente quantos empregos diretos? Nós temos hoje 1.180 colaboradores que trabalham conosco nas 3 unidades, além também de mais 85 escritórios de representação que nós coordenamos, né, esse trabalho em todos os estados brasileiros. Com certeza um número considerável. E as exportações são feitas para quais países? Hoje a Fael já exporta para mais de 18 países, especialmente Canadá, Estados Unidos, parte da Europa, parte da África, são os países para onde já chega a nossa lingerie, a nossa linha praia, né? E com certeza nós estamos também levando o nome da nossa região através do mundo afora por essas lingeries e da nossa linha praia. Se o senhor está trabalhando na Fael há 8 anos, com certeza é testemunha do crescimento da empresa, viu muita coisa se transformar nesse período. Com certeza, o Prego já está nesse empreendimento junto com a dona Marisa, com toda a sua família, né? Acho que a gente tem que lembrar da esposa porque é importante o trabalho dela, a participação dela nessa caminhada. E a Fael, então, nesses 20 anos, vem passando por esse crescimento. E nós acompanhamos um pouco nesses últimos anos, né? São 8 anos que estamos juntos e nós podemos testemunhar que é um trabalho de todo o dia, a gente está lá acompanhando eles, não medem esforços para poder levar adiante esse projeto de fazer essa empresa se tornar cada vez maior. E, principalmente, eu acho que o fundamental de tudo isso é a geração de empregos. Eu acho que nós poderíamos estar hoje parabenizando o Prego e dizendo que esta honraria que ele recebe é mais do que justa, porque no momento em que nós vemos o país passar por essa situação tão difícil, esta crise de desemprego que nós notamos no país todo, a gente ver o Prego já com mais de 1.000 funcionários trabalhando em sua empresa e estar contratando é motivo de orgulho, é motivo de satisfação, e eu acho que o vereador Mantovani foi feliz ao escolher este nome para dar esse prêmio, para dar esta honraria aqui em Araçatuba para o Prego. Muito obrigado então, pela sua participação. Com certeza, manter uma folha de pagamento com esse número de funcionários não deve ser realmente uma tarefa fácil. Por isso, então, hoje ele é homenageado aqui pela Câmara Municipal. Teixeira, eu retorno com você. Realmente, Paula, levando em consideração os momentos difíceis da economia, esses momentos complicados que os empresários atravessam, realmente manter uma estrutura destas não é fácil. Agora são 8 horas 22 minutos. Você está assistindo aos momentos que antecedem a sessão solene de entrega do título de cidadão araçatubense ao empresário do ramo de confecções, José Jacinto Alves Filho. Nós vamos ver agora um clipe produzido a partir de um evento realizado aqui em Araçatuba no último final de semana, no último sábado e domingo. O repórter cinematográfico José Carlos Ignese esteve no Rio Tietê acompanhando a primeira regata Navega São Paulo. A gente vai ver um clipe com as melhores imagens deste evento que atraiu inclusive o secretário de Esportes e Turismo, Lars Grael.
Tá aí o clipe com as imagens da primeira regata Navega São Paulo, realizada no último final de semana aqui em Araçatuba. Nós voltamos agora, desta vez, com a primeira participação da repórter Fátima Mantello, direto da Sala VIP. Oi, Teixeira. Aqui na Sala VIP, no momento, o homenageado assina o livro de honra. Ele está deixando uma mensagem que vai ficar gravada aqui. Eu vou tentar falar com ele, por gentileza. Qual o teor dessa mensagem que o senhor deixa para Araçatuba? Essa homenagem que eu estou deixando aqui para toda a população de Araçatuba, que agradecendo, em primeiro lugar, o vereador Gilberto Mutavone por ter lembrado e os demais vereadores que aqui se encontram e que votaram esse projeto. Eu fico muito grato por ter essa atitude deles. E a gente vai procurar retribuir isso de outra forma, com trabalho, com... Muitas pessoas de Auriflama vieram prestigiar o evento. Qual a importância dessa participação para o senhor? É muito importante essa participação da gente e trazer esses amigos que vêm nos apoiar, que tá sempre junto com a gente. Isso é muito gratificante para a gente. E o que significa para o senhor receber esse título de Araçatuba? Ah, isso não é um presente inesquecível que a gente vai ter e que os netos, os bisnetos vão ver isso aí, que se não fosse esses vereadores, seria muito difícil a gente estar recebendo isso aí, que pouca gente gostaria de receber e não tem. É o resultado de um trabalho, então? É um resultado de um trabalho junto com a família. A gente vai procurar trabalhar mais ainda para mostrar o que eles fizeram, foi bem merecedor. Então, boa sorte. Obrigado. Teixeira, eu volto com você. Obrigado, Fátima. Esta sessão está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara, canal 96, do Sistema Horizonte Televisão por Cabo, pela internet, pelo endereço eletrônico www.câmaraaracatuba.com.br e pela Rádio Cultura AM 1340 kHz. Amanhã é Dia Mundial do Meio Ambiente. Por isso, a TV Câmara vai exibir neste momento um outro clipe, desta vez ressaltando as belezas da natureza. É mais uma produção da nossa TV Câmara em homenagem ao Dia Mundial do Meio Ambiente. Começo a nascer neste filete de fenda. Deslizo na pedra, o chão que me sustenta. Continuo a correr, formo um leito, deixando verde tudo que em mim encosta. Vou formando açudes e lagos. Sou dádiva que forneço o líquido e gero vida. Irrigo as lavouras, umedeço a horta e sirvo aos animais. Preciso ser melhor valorizada. Acham que sou água por acaso, que nada sofro e que nunca acabo. Ledo engano do ser humano. Continuam a me pelar, deixam tudo me assorear. Vão tirando minha camisa, formada pela vegetação e as árvores que me margeiam, onde passo a correr sem proteção. Encontro a cidade, quanta maldade. Jogam para cima, até me iluminam, me dão cores, me acham bonita e divertida. Mato a sede, lavo tudo, até em desperdício. Depois me devolvem ao meu curso, viro detrito, sujeira, poluição. Sou um lixo, minha vida acabou, nada dentro de mim sobrevive. Mas sou natureza, além de forte, teimosa, persisto. Bato daqui, bato dali e começo a respirar. Tenho oxigênio. O verde já me sombreia. Pássaros me observam. A vida outra vez em mim. Foram quilômetros de sofrimento. Eu estava quase morta e inconsciente. Foi quando encontrei a irmã água, que igual a mim se livrou de sujeiras
e outras agressões. Ali nos juntamos, em uma só direção, esperando que o ser humano, a nós, utilize com propósito, respeito e preservação. Nós retribuiremos com beleza e abundância do nosso líquido, dos quais dependem milhões, com a certeza que brotem nas mentes a necessidade de se cuidar de nossas nascentes. Por onde eu passar, que não seja agredida e que as cidades que sirvo me tratem antes de eu ser devolvida ao leito do rio. Assim, veremos no ser humano sua consciência de cidadania, respeitando-me como fonte essencial da vida neste planeta Terra. É, o clipe ressaltou a importância da água. Vale lembrar que a água é, inclusive, o tema da campanha da Fraternidade este ano. A preservação da natureza, a preservação dos mananciais, da nossa fonte de vida. Nós estamos falando direto da Câmara Municipal, onde vai ter início, dentro de instantes, a sessão solene de entrega do título de cidadão araçatubense ao empresário do ramo de confecções, José Jacinto Alves Filho. Eu recebo a indicação aqui da produção, do cerimonial, que já está tudo pronto para o início da sessão. O cerimonial está a cargo de Leni Lima Oliveira e Antônio Lourenço Leal. Obrigado, Teixeira. Pensar que só seremos felizes quando concretizarmos sonhos afetivos, pessoais e profissionais é colocar a felicidade sempre no futuro. A felicidade não é uma recompensa por nossas grandes realizações. Está sempre presente em cada momento de nosso dia a dia. No milagre da vida, basta percebê-la. Senhoras e senhores aqui presentes, ouvintes da Rádio Cultura AM, telespectadores da TV Câmara e internautas que acompanham esta sessão, boa noite. A Câmara Municipal de Araçatuba, nesta noite, fará entrega do título de cidadão araçatubense ao senhor José Jacinto Alves Filho. Para darmos início a esta sessão solene, convidamos a tomar assento na mesa de honra o excelentíssimo senhor vereador Antônio Edivaldo Costa.
Dotti. O padre Antônio Jesus Sardinha. O padre Antônio Jesus Sardinha, pároco do município de Auriflama. Filha de nosso homenageado, Paula Virgínia Ribeiro Alves, acompanhada de seu esposo Alessandro e de sua filha Júlia. O irmão de nosso homenageado, Antônio Jacinto Alves, acompanhado de sua esposa Elaine. Senhor Vanderlei Siqueira Lima, acompanhado de sua esposa Carmen. Senhor... Senhor José Rossi, acompanhado de sua esposa Maria Carmen. Cristina Lopes. A dupla Fabiane e Juliana. Por solicitação da presidência, formamos uma comissão com os vereadores Dema Ademar Ferreira Pessoa, Edival Antônio dos Santos e o vereador Sidney Cinti, para receber as autoridades que comporão a mesa de honra desta sessão solene. O excelentíssimo Dr. Jorge Maluli Neto, prefeito municipal de Araçatuba. O segundo sargento do Exército, Maurício Souza Gomes de Oliveira, instrutor do tiro de guerra 02010. A pedido do presidente desta Câmara, formamos uma comissão especial com os vereadores presentes nessa sessão, vereadora Clarice Guelfi Martinho Dorfato, vereador Dema Ademar Ferreira Pessoa, vereador Edival Antônio dos Santos, vereador Sidney Cinti, vereador Tadami Kawata, e o vereador autor do projeto, Gilberto Mantovani, para receber e fazer adentrar ao plenário, tomando assento à mesa de honra, ele que virá acompanhado de sua esposa, Marisa, o homenageado desta noite, o senhor José Jacinto Alves Filho.
por solicitação da Presidência da Câmara Municipal, que nesta sessão faz deferência especial ao autor do projeto, convidamos o vereador Gilberto Mantovani para que o mesmo ocupe lugar na mesa de honra. Convidamos também as pessoas aí no fundo que estão de pé, por favor, aproximarem e tomarem assento aqui no plenário. Por favor. Uma vez que esta sessão está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara, canal 96 do sistema Horizon a Cabo, pela Rádio Cultura AM, 1340 kHz, e pela internet através do site da Câmara Municipal, www.câmaraaracatuba.com.br. Convidamos, neste momento, todos para que de pé acompanhemos a apresentação do hino nacional. Sob a graça e a proteção de Deus,
Declaro aberta a sessão solene desta noite para a entrega de título de cidadão aracatubense ao senhor José Jacinto Alves Filho. E, nesse exato momento, nós exibiremos, através de documentário produzido pela TV Câmara, um pouco da trajetória e da história de vida do nosso homenageado. Auriflama, cidade do Noroeste Paulista, com 13 mil habitantes, orgulha-se de ter seu nome conhecido em todo o Brasil e em vários países como grande produtora de lingerie. Um dos responsáveis pela exportação para 15 países é este homem, de origem humilde, que tornou-se um dos principais produtores de confecções de Auriflama. Puesto que los consumidores de los productos Fael son objeto de absoluta satisfacción para nuestra empresa. José Jacinto Alves Filho, ou simplesmente José Prego, como ele é conhecido por todos na cidade, é o dono da indústria Fael, que tem 1.180 funcionários em suas três unidades e produz 850 mil peças por mês, entre lingeries, linha de praia e aeróbica. É uma empresa que está no mercado de lingerie e linha praia há mais de 15 anos, graças a um trabalho do Prego, da Dona Marisa, esses empreendedores que buscaram, nesse segmento, levar adiante um projeto de vida, um projeto de trabalho. Dedicaram incansavelmente toda essa jornada, esses dias de luta, para conseguirem transformar a Fael Confecções, então, em uma potência hoje no estado de São Paulo, no Brasil e no mundo. José Prego mostra as roupas prontas para embarcar para os Estados Unidos e Israel. A alta tecnologia dos equipamentos e a qualificação do pessoal levaram a indústria a produzir cada vez mais produtos de qualidade e os prêmios são uma consequência. Na origem deste sucesso está o menino José Prego, que ainda criança já aprendia o ofício de eletricista mecânico, trabalhando num posto de Auriflama. Em pouco tempo, já tinha seu próprio negócio no ramo de autoelétrico. É, ele era o dono aqui, né? Eu só sabia a parte elétrica, né? E como aqui só ele que enrolava o motor, aí eu preferi vir aqui trabalhar com ele para ele me ensinar a enrolar motor, né? O meu pai viu bastante interesse nele de oficina, né? Foi onde é que começou. Montamos um autoelétrico ainda. Ele era menor ainda, a firma foi aberta no nome do meu pai e a gente teve junto ali participando. Então dali ele começou ampliando as coisas, fazendo devagarzinho. Nessa época, José Prego também aprendeu a pilotar e tomou o tradicional banho de óleo na hora de receber o brevê. O amigo Tiãozinho nunca se esqueceu de um passeio pelos céus de Auriflama. Aí um dia, né, ele me chamou para soltar uns papel aqui, que tem uma política aqui, né? Soltar papel, fazer propaganda aqui, né? Aí nós montamos nesse avião, né? Isso não parava. Eu nunca tinha andado de avião, né? Morrendo de medo. Aí ele falou, solta, abre essa porta desse avião aí. Ó, que chegou aqui em Auriflama, né? Aí eu fui procurar o trinco, não achava. Ele falou, não, rapaz, esse arame aí, ó. Soltei aquele boqueirão assim, aquele vento quase me derrubou. Falei, nossa senhora. Aí ele falou, solta os papel agora. Aí era um monte mesmo, né? Tinha que quebrar os elásticos e jogar. Eu joguei e voltou tudo de volta em mim. Falei, nossa. Aí ele falou, não, não é assim não, tem que pôr o corpo pra fora mesmo. Aí eu coloquei as duas pernas, abri bem, né? Fiquei firme. Aí eu jogava lá embaixo, tinha hora que eu quase ia, voltava, né? Aquele sufoco lá. Aí deu certo, né? Soltamos, né? Aí quando nós chegou lá, eu não vi a hora de chegar, né? A gente chegou lá. Nós desceu do avião assim, falou, ei, Tiãozinho,
Só que eu tenho que contar pra você agora, rapaz. Eu esqueci de levar a corda. Na política, Zé Prego foi vereador em 1988 e também representou a região como candidato a deputado estadual, federal e senador, quando recebeu quase 500 mil votos. Em 1985, fundou sua primeira fábrica de confecções. Estou aqui já há muito tempo com o Prego, desde o começo, e o que eu tenho para dizer é que se eu estou há tanto tempo assim, desde quando iniciou a Auritex, é porque ele é um bom patrão e tem sido para mim e para a cidade a melhor coisa que aconteceu. Foi uma união que teve entre eu e a Fael hoje, e a gente procura fazer tudo de bom para ajudar ele, a empresa. Amizade que criou entre a gente não é só uma amizade de patrão e funcionário, é também uma amizade pessoal, que a gente sempre está juntos e a gente procura fazer o melhor para cada vez ele crescer mais. Precisamente em agosto de 74 eu já o conheci e dali nasceu essa amizade sincera. Evidentemente o Prego era jovem ainda, eu também, mas ele mais jovem um pouco. E nós fomos curtindo essa amizade. Ele não era o empresário de hoje, mas a gente já notava nele aquele atrevimento dele, aquela vontade de vencer, um sujeito aguerrido, dinâmico, um sujeito destemido, crente em Deus. E a gente sabia que esse rapaz tinha, de certa forma, algum futuro. Devoto de Nossa Senhora Aparecida, consolidado como grande empresário que mantém 84 escritórios de representação em todo o Brasil, José Prego comanda a fábrica ao lado da filha Paula e da mulher Marisa. Aqui a gente está junto já há quase 28 anos, né? Nós temos de casados, a gente trabalha junto. Temos, lógico, as nossas divergências, como qualquer casal e tudo, mas o Prego é uma pessoa super dinâmica. É sempre muito ativo, muito inteligente, que eu sempre estou falando para ele até. Eu acho ele uma pessoa muito inteligente, muito corajoso, porque a gente tem hoje esse tanto de empregados, assim, funcionários, né? Não é para qualquer um. Tem que ser uma pessoa muito despojada, com muita vontade, que ele tem muito. E acho ele, assim, uma pessoa especial para mim. É um dos fundadores e sócio majoritário da Faculdade de Auriflama. E como homem de origem humilde, não se esquece também dos mais necessitados. A gente participa de todos os eventos da cidade e conforme as necessidades dessas entidades todas, a APAI, o Lar dos Velhinhos, as creches, a gente procura assim, sempre estar atuando, ajudando, conforme as necessidades das entidades, né? Os amigos falam dele com muito carinho. Eu costumo dizer que o Prego, ele tem o coração maior que o peito, pela bondade dele. Um indivíduo que nunca tirou proveito de amizades, pelo contrário. O Prego, ele gosta de viver rodeado de seus familiares e de seus amigos. Ele curte muito isso. Eu conheço o Prego há 32 anos. Iniciamos amizades, né? Que amizade é fácil da gente fazer. O difícil é conservar. E essa já perdura por 32 anos, sem um atrito, sem uma conversa encostada, sempre com coisas boas. Sempre que eu bati a porta desse amigo, ele só não abriu uma, mas como abriu 10. Como seu amigo, como pessoa já vivida também para o mundo, gostaria de pedir a você, continue assim com essa garra, com essa vibração positiva, com a certeza que você será sempre uma pessoa vitoriosa. Parabéns por tudo que você tem galgado em sua vida. A indicação de seu nome para receber o título de cidadão araçatubense emocionou parentes e amigos. Que é um homem que realmente representa para a sociedade o trabalho, a pujança, a força e a dedicação de um pai de família. E há tantos anos a gente junto assim, a gente fica orgulhoso de estar aqui vendo ele ser homenageado
E eu acho que esse prêmio que o Prego vem receber é mais um, entre tantos outros que ele, por certo, irá receber por causa dessa vontade que ele tem de vencer, de trabalhar, de lutar e de estar sempre presente em todo o segmento da sociedade. Prego, eu quero que Deus te ajude, que esse título que você está conseguindo hoje, através desse homem, desse ser bom que você é, que você vai conseguir não só esse, mas muitos outros. Prego, só Deus e a minha família sabe o tanto que você fez para mim. Peço a Deus que cada vez melhor para ele, uma pessoa que eu adoro bastante, me ajudou bastante. Eu também, dentro do possível que eu pude fazer para ele desde o início, a gente fez. E hoje eu quero ver ele, quanto mais alto, melhor, viu? Bom, Prego, o que eu tenho para falar para o senhor, que o senhor para mim é que nem fosse um pai, é mais que o pai. E que o que eu tenho que dizer é que Deus dá muita saúde para o senhor, que o senhor continue sendo a pessoa maravilhosa que o senhor é. Pai, o que eu tenho a lhe dizer é que você é um homem maravilhoso, um ótimo pai e que eu te amo. Estou muito feliz e honrada por esse título que você está recebendo, que você merece tudo isso. É um orgulho para a gente, né, ele estar recebendo, que é sinal de que ele é reconhecido, uma pessoa que sempre está trabalhando pelo próximo, né, porque o nosso funcionário, ele é o nosso próximo. Então, eu acho assim, um título desse é um orgulho para a gente. Eu acho que para ele é super importante. Um beijo. Antes de darmos sequência a esta sessão, convidamos para adentrar o plenário o excelentíssimo senhor vice-prefeito municipal, doutor Antônio Barreto dos Santos. Convidamos o vereador Gilberto Mantovani Batata, autor do projeto que concedeu o título de cidadão araçatubense ao senhor José Jacinto Alves Filho, o Zé Prego, para fazer a sua saudação em nome de todo esse legislativo. Licença, para que eu possa ler a minha homenagem ao homenageado, para que eu não deixe de dizer algumas das suas qualidades. Excelentíssimo senhor vereador Antônio Edivaldo Costa, meu amigo Dunga, presidente dessa casa, excelentíssimo e digníssimo prefeito municipal Dr. Jorge Maluli Neto, prefeito municipal de Araçatuba, sargento Maurício de Souza Gomes de Oliveira, componente desta mesa, e o nosso homenageado José Prego, que se assim permite chamar. Quero agradecer os vereadores presentes nessa casa, o vereador Antônio Edival, o Edival da Madeireira, nosso digníssimo vice-prefeito Antônio Barreto Santos, vereador Sidney Cinti, vereadora Ademar Ferreira Pessoa e sua esposa, vereadora Clarice Andorfato, vereador Tadami Kawata e todas as outras autoridades presentes, no qual saúdo todos os demais. E quero agradecer pela presença de vocês. Agradecer a presença desse público maravilhoso, os amigos, os parentes do homenageado. E quero começar dizendo, é difícil
falar de uma pessoa tão querida, tão importante para a nossa região. É com grande satisfação que venho a esta tribuna, em nome do Poder Legislativo de Araçatuba, para falar sobre um homem, um empreendedor, um empresário que assumiu os riscos de construir um patrimônio com muito trabalho, com muita honestidade e com muita dedicação. Falo do homenageado, do amigo José Jacinto Alves Filho, o nosso amigo Prego, que hoje recebe do município de Araçatuba a sua mais alta honraria, o título de cidadão de Araçatuba. E Araçatuba, nesse dia, lhe adota como filho. Estou muito feliz por ser o autor desse projeto e posso dizer que vivemos essa experiência semelhante, mas também tenho uma modesta prática no ramo de confecção, e o que me dá parâmetros para compreender a grandeza de suas conquistas e as dificuldades que teve que suportar. Sabemos que viver em nosso país como empresário não é tarefa fácil, mas comandar uma empresa e bancar uma folha de pagamento nos dias de hoje, tão grande, tão altíssima, só com um verdadeiro milagre e com uma pessoa que realmente sabe administrar. O meu caro homenageado sabe que, na verdade, nosso empresariado tem que matar um leão a cada dia para continuar sobrevivendo. E o pior de tudo é quando se fala em reforma tributária, pois aí é que se vem cada vez mais imposto para o nosso empresariado pagar. No caso do nosso homenageado, esta realidade é ainda mais latente, porque ele começou de baixo e teve origem humilde e conquistou seu patrimônio trabalhando e se esforçando e se dedicando. O tempo foi capaz de provar a sua capacidade. E hoje o Grupo Fael é uma realidade, formado por 3 unidades na cidade de Oriframa e outras 2 no estado do Mato Grosso do Sul. É bom que se saiba também que em muitos locais o produto desenvolvido por este empresário gera renda e dignidade para milhares de famílias. Produtos que ganharam fama e são comercializados em mais de 15 países pelo mundo afora. Nosso homenageado é também preocupado com as causas públicas, pois já foi vereador em sua cidade, já almejou cargos como deputado federal, estadual e também a senador, para que pudesse defender a nossa população paulista, tanto na Câmara Federal, tanto no Senado, como na Assembleia. Aqueles que conseguem o sucesso através do próprio esforço e sabem valorizar cada conquista e têm sensibilidade para entender que a jornada é dura, por muitas vezes precisamos de ajuda. É assim o nosso homenageado. Meu querido homenageado, há muito mais um aspecto em sua vida que gostaria de valorizar aqui nesta tribuna. E serve de exemplo para todos nós. E um atributo que, ao meu ver, se caracteriza como uma das principais características de Vossa Excelência. Estou me referindo ao valor que você atribui à sua família, que ela tem em sua vida, a importância que ela tem em sua vida, o carinho e o companheirismo que dedica à sua esposa Marisa, essa que muitas vezes alguns falam que a mulher, por trás de um grande homem, existe sempre uma grande mulher. E eu tenho certeza que você sempre está ao lado, trabalhando, se dedicando junto com seu esposo e a filha Paula e o genro Alessandro. E a neta Júlia, que hoje não está aqui, mas que eu tive o prazer de conhecê-la pessoalmente.
daí é que vem alegrar e dar cada vez mais as motivação a todos nós. Parabéns a você, Prego, parabéns à sua família, parabéns a vocês, todos que estão presentes. E com certeza, em sua vida, assim como tantas outras coisas que já recebeu, que fez por merecer, este é mais um título, mais uma homenagem que você recebe de tantas. E eu fico muito orgulhoso de poder ser o autor e de poder estar compartilhando com você. E sei da importância que você também tem para Araçatuba, para a nossa região. Sou testemunha de muitas famílias que aqui sobrevivem pelos empregos que você gera, pelas vendas de catálogo, por pessoas que são sacoleiras. E que Araçatuba adota mais um filho. E eu sempre costumo dizer, a gente primeiro precisa plantar para depois colher. E você foi uma pessoa que plantou e hoje colhe o fruto da sua dedicação, da sua família e de todos os seus amigos, como você costuma chamar de um companheiro, de um parceiro, como você chama os seus funcionários. Muito obrigado a todos, são essas minhas palavras e seja bem-vindo como filho de Araçatuba. Parabéns. Convidamos o autor do projeto, o vereador Gilberto Mantovani, para fazer a entrega do título de cidadão araçatubense ao senhor José Jacinto Alves Filho, homenageado desta noite. Convidamos o Zé Prego, portanto, para que à frente dessa mesa receba a justa homenagem otorgada pelo vereador Gilberto Mantovani, o Batata, e assinada por todos os 19 vereadores desta Casa de Lei. Portanto, nesse exato momento, a justa homenagem de entrega de título de cidadão araçatubense ao senhor José Jacinto Alves Filho. Ou, se você prefere, Zé Prego. Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Amigo de tantos caminhos e tantas jornadas. Não vai fazer a apresentação? Não vai fazer mais a apresentação? Não. Hoje, amigos se fazem presentes nesta sessão solene para demonstrarem todo o seu carinho ao nosso homenageado, o senhor José Jacinto. Por isso, abrimos um espaço no protocolo para que esses amigos venham externar seus sentimentos através de mensagens enviadas a esta Câmara. Gostariam de estar presentes a esta sessão, mas não puderam comparecer e justificaram a ausência, o vereador Carlos Hernandes, o padre Luigi Fávero, diretor das Faculdades Católicas Salesianas de Araçatuba,
o presidente do Sincomércio, Sindicato do Comércio de Araçatuba, e Euflávio de Carvalho Júnior, presidente do Sindicato de Hotéis, Restaurantes, Bares e Similares de Araçatuba. Convidamos o senhor Vanderlei Lima, funcionário da empresa Fael Confecção Limitada, para prestar sua homenagem com o uso da palavra. Excelentíssimo senhor Antônio Edivaldo Costa, digníssimo presidente desta Câmara Municipal, com sua licença, em seu nome, gostaria de poder saudar nesta noite os nobres vereadores desta casa. Excelentíssimo senhor doutor Jorge Maluni Neto, nosso amigo de muitos tempos e anos, digníssimo prefeito de Araçatuba, e também pediria que me autorizasse, na sua pessoa, saudar a população da sua querida Araçatuba. Querido homenageado, amigo, companheiro Prego, em seu nome, eu queria saudar todos esses amigos, esses companheiros, esses familiares seus que vieram de Oriflama prestigiar, nesta noite, esta honraria. Reverendíssimo e querido Padre Sardinha, pároco da nossa cidade e também suplente a deputado federal pelo PT, demais autoridades civis, militares, eclesiásticas, espectadores que nos acompanham pela TV Câmara e também aos ouvintes da Rádio Cultura AM, senhoras, senhores, nesse dia de festa, queremos manifestar a satisfação que causou a todos nós do Grupo Fael sabermos que o nosso diretor-presidente e, mais do que isso, o nosso companheiro Prego seria agraciado com tão honrosa homenagem pelo povo de Araçatuba através de seus vereadores. Sabemos que um título de cidadão, ao ter a indicação feita, neste caso, pelo nobre vereador Gilberto Mantovani, passou antes por uma profunda reflexão e os vereadores, ao aprovarem, sabiam das qualidades do homenageado. Assim, a outorga foi pensada e o homenageado é digno para recebê-la. Dizemos isto porque conhecemos o Prego e sabemos de sua luta nesses mais de 20 anos à frente de suas empresas. Como muitos, ele começou pequeno, precisou lutar, passou por sacrifícios, enfrentou dificuldades. Como disse o vereador Mantovani, matou um leão por dia. E graças ao seu espírito empreendedor, aliado à força da sua esposa Marisa, de seus familiares, que sempre o incentivaram, Prego foi superando cada obstáculo e pode se orgulhar hoje do grupo de empresas que constituiu. Hoje o Grupo Fael, na verdade, é formado por 4 grandes empresas: a Fael Confecções de Auriflama, a Alves e Ribeiro em Sidrolândia, a Damares Confecções em Selvíria e a Agropecuária JJ Limitada. Este grupo conta com 1.180 colaboradores, empregos diretos. Possui 84 escritórios de representação em todos os estados brasileiros e muitos empregos indiretos, inclusive em toda a nossa região e aqui em Araçatuba, onde nós temos um grande número de pessoas que revendem os produtos Fael, especialmente aquelas senhoras, donas de casa, que fazem desse trabalho uma forma de melhorar a renda da família.
A produção do grupo atinge mais de 800 mil peças mês e está sendo impulsionada de forma vigorosa pelas exportações que faz para mais de 15 países, especialmente para os Estados Unidos, Canadá, parte da Europa e da África, para onde leva o nome da nossa região através de suas linhas de lingerie e de praia. Com isso, enquanto todo o país clama por empregos, o Grupo FAEL vem contratando e acreditamos que deverá contratar ainda mais mão de obra para suas fábricas este ano. O prego diz sempre: temos que contratar, temos que dar empregos, temos que gerar essa empresa no dia a dia. Isso tudo vem reforçar ainda mais o que dissemos, que o prego e a Marisa são merecedores dessa homenagem. E não só isso, pois sabemos que receber um título de cidadão não é só uma noite de festa, mas implica principalmente em assumir uma responsabilidade pela população da cidade que os acolhe. E nós, todos nós que aqui estamos, que convivemos com o prego, com a Marisa, sabemos o quanto eles, a filha Paula, o genro Alessandro, a neta Júlia, enfim, toda esta família, como se dedicam a todos e com que carinho recebem as pessoas e como se esforçam para retribuir com cordialidade e atenção. Neste mundo globalizado, vemos que milhões de pessoas sofrem devido fome, miséria, falta de moradia, violência, desemprego e outros males. Mas em nossa região, querido Maluli, com a força de empresários como o Prego, Marisa e outros, e com a vontade dos homens públicos, além da cooperação dos órgãos constituídos da sociedade, acreditamos que encontraremos soluções que ajudem a amenizar os sofrimentos dos mais necessitados. Pois acreditamos, haveremos de deixar um mundo melhor para as futuras gerações. Encerrando, agradecemos a todos pela homenagem e especialmente por podermos estar aqui nesta tribuna para dizer um pouco do Grupo FAEL e da pessoa do Prego. Prego é essa pessoa simples e tem demonstrado não só pelo seu estilo de administrar, mas especialmente pelo seu lado pessoal. Nós que já convivemos com ele como funcionário há mais de 8 anos, percebemos o quanto ele é dedicado à família, aos amigos e especialmente com aqueles que trabalham com ele. Que a missão do Prego ainda é muito grande. E nós sabemos, o Prego ainda poderá cooperar muito com a nossa região de forma significativa. E a Auriflama sabe disso. Agradecemos aos funcionários do Grupo FAEL, aos parceiros e a todos que vêm colaborando para o crescimento e o sucesso da empresa. Aos amigos, aos nobres vereadores desta casa, especialmente ao senhor prefeito, o nosso muito obrigado. E que nós, do Grupo FAEL, possamos retribuir tudo isso só com muito trabalho. Obrigado a todos. Esta é a sessão para entrega do título de cidadão araçatubense ao empresário José Jacinto Alves Filho. Continuando com as nossas homenagens, convidamos Cristina Lopes para, em nome do Grupo de Renovação Carismática, fazer a entrega de um valioso presente ao nosso homenageado. Thank you.
Convidamos neste momento a senhora Helena, esposa do vereador Gilberto Mantovani, para fazer a entrega de um arranjo de flores à esposa de nosso homenageado, a senhora Marisa Marta. Colocamos a tribuna à disposição do homenageado, o senhor José Jacinto Alves Filho, para que o mesmo faça uso da palavra. Ou, se você prefere, do Zé Prego. Excelentíssimo senhor Antônio Edivaldo Costa, digníssimo presidente da Câmara Municipal, nobre vereador Gilberto Mantovani, autor do projeto que me concede esse título, nobres vereadores que constituem esta Casa de Leis, excelentíssimo senhor doutor Jorge Malul Neto, digníssimo prefeito municipal, através do qual quero saudar a população de Araçatuba, autoridade que nos honra com a presença. Senhores, senhoras, jovens, crianças, ao saudá-los, quero manifestar a minha alegria ao ser agraciado com tão honrosa homenagem. Agradeço aos nobres vereadores de quem me concederam esse título, em especial ao vereador Gilberto Mantovani, pela indicação. É um momento especial em minha vida e quero dividir com a minha família, especialmente com minha esposa Marisa, pois são eles que me incentivam e me apoiam de forma decisiva em todos os momentos. Meus senhores, minha senhora, nossa preocupação sempre foi a de cooperar dentro do possível para a busca de soluções que ajudam a diminuir as injustiças sociais. Assim, temos nós decidido, estaremos sempre prontos para contribuir com os nossos esforços pessoal na luta por um mundo melhor. Em nossas empresas, procuramos preparar jovens líderes com consciência social e com capacidade para o trabalho, pois temos a esperança que a formação dos bons profissionais estaremos cooperando com a sociedade. Agradeço aos meus familiares, aos amigos e a todo que é aqui conosco nesta noite. Em especial, a minha saudação fraterna ao povo de Araçatuba, de quem me torno um filho, e espero honrar essa comunidade. Que Deus abençoe a todos e o meu muito obrigado. Daí palavras singelas, mas emotivas do nosso homenageado, que nesta noite passa a ser o mais novo cidadão de Araçatuba. Agradecemos a presença de todos. Essa sessão foi transmitida em qualquer parte do mundo pela rede mundial de internet, pela Rádio Difusora e Cultura de Araçatuba, 1340 kHz, AM, pela TV Câmara, e será retransmitida domingo, a partir das 10 horas, no canal aberto TV Birigui, canal 19.
Nada mais havendo, encerramos a presente sessão, que foi realizada e sempre será realizada, com a graça e a proteção de Deus. Agradecemos a presença de todas as autoridades, os senhores vereadores, aos funcionários da Câmara Municipal de Araçatuba, ao público presente. E assim, nesta noite, entregamos o título de cidadão araçatubense ao senhor José Jacinto Alves Filho, Zé Prego, pelos relevantes serviços prestados ao município. Tenham todos uma boa noite.